Que loucura! Parece que nessa aventura o Homem-Aranha vai acabar sendo atropelado pelo Relâmpago McQueen.exe. Ele não vai conseguir escapar dessa, ele é muito poderoso. Ah, eu, Sonic.exe, vou transformar o Relâmpago McQueen. Saia da frente, Raimundo! Vou transformar o Relâmpago McQueen no Relâmpago do Mal! Isso vai ser incrível! Eu acabei de avançar na minha frente! Sai, maluco, sai! O que está fazendo na minha roda? Sai daqui, correndo, sai, vagabundo, sai! Que ódio! Perfeito! Agora, os meus Riders.exe estão aqui para amaldiçoar o relâmpago! Então, Shimala, Shimale, relâmpago, amaldiçoei! Uau! Legal! Eu consegui! Agora você é o meu escravo e a sua missão é acabar de uma vez por todas com o Homem-Aranha! Papai! Filho, olha só, hoje eu tô aqui com a sua mãe, né, meu amor? Isso, e você vai ter que aprender uma lição nova. Exato, filho. Você vai ter que aprender hoje. Fala pra ele, amor, o que, que ele vai aprender? Que tá atravessar incrível! Atravessar a rua! Não só a rua, a BR. Mas eu já sei fazer isso, olha só! Não, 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 para! Para! Não! Não, filho! Amor, dá licença, amor! Filho, você tá bem? Eu estou bem. Eu sou um super-herói, papai. E eu fiquei sabendo de uma coisa. O único carro que se atropelar a gente morre, é o Relâmpago McQueen. Então a gente não precisa ter problema em ser atropelado pelos outros. Não. Não tem nada a ver com isso. Olha só. Qualquer carro que te atropelar é muito perigoso, né, amor? Isso mesmo. Tem que tomar muito cuidado. Você quase morreu, bebê. E isso daqui, ó. Não! Seu pezinho, volta aqui, você tem que olhar pros dois lados antes de atropelar! Eu falei que era só uma McQueen, papai! Filho, você tem que olhar pros dois lados antes de atravessar a rua. Deixa eu te ensinar, vem aqui, vem! Ó, agora. É o jogo da galinha! É tipo aquele Crossroad, você já jogou? Já! Pera aí, eu estou recebendo uma ligação no meu smartphone. Sim. Deixa eu ver quem é. Ih, pera aí, é o meu querido amigo, o Hulk. Alô, Hulk. Oi, Aranha, como é que você tá, cara? Ah, eu tô bem, conta boa pra mim. Cara, você não sabe, apareceu um carro todo sangrando aqui em casa e atropelou a minha namorada. Que isso, Hulk? Ai, tá, Hulk, eu e minha família vamos tentar ajudar, tchau. Gente, vocês ouviram a ligação? Será que é aquele carro que o bebê tá falando? Eu falei, é uma McQueen do mal, mamãe. Ele arranca o olho das pessoas e come fora. Ai, que nojo. Porque gente, o Relâmpago que eu conheço, ele é do bem, não é? Sim, ele é do bem, ele é o super corredor. Mas, gente, como que nós vamos conseguir agora ir atrás desse relâmpago pra salvar as pessoas, hein? Com nada, deixa eu pensar, mamãe. Você vai com a mamãe. Mas peraí, filho, você não tem idade pra dirigir essa moto. E essas motos não estavam aqui. O que, que será que aconteceu? Pulei a avenida. Tá não, bom. Vamos atrás dele, corre. Vamos atrás do nosso filho, ele tá doido pra se matar. Filho, volte aqui. Volte aqui. Uou. Meu Deus. Uou. Gente, eu tenho aqui um localizador e eu sei perfeitamente aonde que a gente vai ter que encontrar uma McQueen. Beleza, chegamos aqui. Chegamos, papai. Mas temos que tomar cuidado, que aqui é um lugar que não pode ultrapassar. Gente, sim, aqui é o velho açougue, eu tô com medo. Fica com medo não, meu amor, tá tudo certo. Eu sou o Homem-Aranha, eu tô nas redondezas. Uhul! Vambora, vamos invadir. Perdeu tudo, vagabundo. Perdeu. Tem ninguém.
Olha, eu tô com meu digiscanner aqui e o McQueen está aqui na frente. Tá rastreando aí, filho. Vai rastreando, vai rastreando. Aqui. Levanta a mão, vagabundo! Ih, papai tá surtado, mamãe. Vamos. Ele ganhou hoje, Perdeu o Playboy, Tem ninguém. O que você falou de sorvete, filho? Se você ganhou hoje o sorvete. Que sorvete? Sim, sorvete de morango. O sorvete de todos os dias que você gosta de tomar. Não, filho, esse sorvete eu tô tomando no máximo umas 2 vezes por semana. Eu tô achando muito ruim. Agora vamos procurar aqui. Não tô vendo? Cadê? Por que a mamãe tá chorando? Tá fedendo aqui. Cheiro ruim. Quando fede, eu também. Quando começa a feder, eu também choro. Ai, meu Deus, olha ali! O nosso filho! Você foi linda! Calma aí. Fala aí, ô bebê aranha. É o Sequelinha, meu irmão! Fala, amor. E o Hulk? O que o Hulk tá fazendo ali deitado no chão? Pronto, agora aprenderam. Agora vamos lá. Vamos. Hoje eu tô zero paciência. Aqui, Hulk, olha só! Oxi! Olha só! Não! McQueen, o que você fez, McQueen? Isso tudo é culpa sua, seu salafrário! Imbecil! Não! Toma! Vai, amor! Ele é a prova de bala! Pega ele! Toma, McQueen! Papai, para pegar dele! Nunca quero deixar você terminar a cidade, nunca! Filho, seu salafrário! Eu caí de paraquedas! Aonde eu tô? A gente veio pra uma dimensão alternativa, amor! Sai da rua! Ai, meu Deus, que doideira! Não! Cadê o McQueen? Cadê o nosso filho, amor? Não pode ser! Vai pro acostamento! Peraí! O McQueen! Your head, they'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love.